Olha aí, o pôr do sol do domingo hoje. Esse sol vermelho aí dessa cor, quase rosa, né? Resultado das queimadas. Uma semana de queimada. Hoje, domingo, dia 20 de outubro, continua queimando. O fogo não para. No alto dessas serras que circulam o Vale do Aço, a área urbana do Vale do Aço, queima de noite a vegetação.